Boa noite, gente. Que maravilha, até que enfim a gente chegou, né? Tá todo mundo aí esperando, todo mundo já prontinho para dançar com a gente. Sejam todos bem-vindos a mais uma live. 2 anos se passaram e aqui ainda estamos vivendo momentos difíceis. Com isso, o professor Tiago Rosa, juntamente com sua equipe, mais uma vez está realizando esse grande evento. 5ª Live Dance Show. Cheio de participações especiais para levar você um estilo diversificado com vários ritmos e estilos, englobando a nossa cultura. Dançar faz bem para o corpo e para a alma. É uma forma de expressar o que estamos sentindo e nos divertir. Nossa live será solidária, pessoal, para arrecadação de caixas de leite. A partir de agora, você pode estar contribuindo com o Pix que está aí na sua telinha, através das doações no Pix, e também colaborando, deixando o leite nos pontos de entrega. Sorveteria 40 Sabores, Pastelaria Tona Boa, Loja Castelinho e o Centro de Convivência do Idoso na Coab. Vamos às nossas glamourosas da noite. Bailarinas Amanda, Carol, Dina, Isamara, Neto, Evelina, Silvinha, Solange, Thales. Na produção, Conceição Machado, Priscila Vasconcelos, Jean Rocha. E com vocês, esse ser iluminado que está sempre contribuindo com a gente, ajudando a comunidade. Sejam bem-vindos a mais uma live Dance Show, Tiago Rosa. O filme que tu mais ama assistir, não fala que no meu papinho você não vai mais cair. Quando tu bebe, coloca a minha cama no teu GPS. Bebida entre a saudade aparece, e nessa hora a sacanagem acontece. Esquece. Tu fala mal de mim, mas quer me pegar de novo. Tu fala mal de mim, mas quer me pegar de novo. Tu não largo, meu amorzinho. Mas quer me pegar de novo. Tu fala mal de mim, mas quer me pegar de novo. Tu não largo, meu amorzinho gostoso, yeah. Tu fala mal de mim, mas quer me pegar de novo. Tu fala mal de mim, mas quer me pegar de novo. Tu não largo, meu amorzinho gostoso. Queimar o filme que tu mais ama assistir, não fala que no meu papinho você não vai mais cair. Quando tu bebe, coloca a minha cama no seu GPS. Bebida entra e a saudade aparece, é nessa hora a sacanagem acontece. Esquece. Tu fala mal de mim, mas quer me pegar de novo. Tu fala mal de mim, mas quer me pegar de novo. Tu não largo, meu amorzinho gostoso. Tu fala mal de mim, mas quer me pegar de novo. Tu fala mal de mim, mas quer me pegar de novo. Tu não largo, meu amorzinho gostoso. Ai, que delícia, gente. Eu tava aqui dançando. Fala mal de mim, mas quer me pegar de novo. Essa música é chiclete. E vamos aos nossos colaboradores, patrocinadores da nossa live solidária. Gente, não esqueça de contribuir. Tem um Pix na telinha e tem os pontos de entrega da sua contribuição. Se você puder, colabore com a gente. Net Barra
tá aqui coladinho comigo, no mercado desde 2010, a NET Barra proporciona acesso de qualidade com alta tecnologia, buscando sempre inovar e conectar cada vez mais pessoas. Star Live, do nosso querido Jean Rocha, e sua equipe maravilhosa, sempre arrebentando em todas as lives aqui na nossa cidade. Maicon Portela, um grande beijo para você, arte gráfica e personalizados. Kemily Design de Sobrancelhas. Gente, falar dessa menina maravilhosa que atendeu a gente hoje maravilhosamente de bem, deixou a gente linda, maquiagem super maravilhosa. Segue ela lá no Instagram, Kemily_Design de Sobrancelhas. Dá um clique lá, é daqui, é da gente, é de Conceição da Barra. Acesso Up, Agrobarra, Alda Vasconcelos, sempre ajudando a live do Thiago, Almeida Gás, Alvarenga Material de Construção, Amélia Corretora, Autopeças da Barra, Breno Valadares, um dos melhores psicólogos de São Mateus, Bar Hora Extra, Big Material de Construção, beijão Big, Bud Session, roupas e acessórios masculinos, tudo de primeira, muito lindas roupas, Casa de Ofélia, Casarão do Cais, um beijo Casarão do Cais, todo mundo, Cláudio Alto Peças, Multimarcas, Clinipet, um beijo, Ailey, cuidando dos seus animaizinhos. Drogaria, Dyer, Dora Luz Calçados, Dunas Modas e Dunas Calçados, Farmácia Dose Certa, Farmácia Preço Baixo, Fátima Queiroz, Flor de Alecrim, Graças Decorações. Você que está aí assistindo a gente, manda um alô. Não deixe, gente, não deixe de se inscrever no canal do Thiago Rosa, acessar o sininho, que tem muita novidade bacana. Ele trabalha muito porque o canal dele fique lindo para vocês. Então, acessa o canal Thiago Rosa, ativa o sininho, se inscreve para ficar tudo maravilhoso. Quinta live Dance Show. Muito obrigada a todos os colaboradores. Vamos fazer nossas doações. Gente, eu estou me atrapalhando com esse monte de papel aqui. Vamos agora a mais uma apresentação. Alô, São Paulo! Parei, pensei, quase travei. Será? Vamos agora a mais uma apresentação. Calma, DJ. Calma, DJ. Calma, neném. Se não for você, não vai ser. É. Vamos que vamos. Com vocês, apresentando Amanda, Isamara e Solange. Alô, São Paulo! Parei, pensei, quase travei. Será que agora eu vou passar a vez? Será que eu vou ficar de boa? Pegando outra e vendo você ficar com outra pessoa. Não vou não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui foi pra beber e passar raiva. Tô sofrendo na night, cê tá batendo muito mais que o grave. Quem sabe assim, ó. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui foi pra beber e passar raiva. Tô sofrendo na night, cê tá batendo muito mais que o grave. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, chega o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, chega o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja.
quero ver você beijar. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Eu bebo cerveja. Eu bebo cerveja, né? Eu bebo cerveja. Eu não concordo com a letra dessa música, gente. Enquanto o som do paredão, eu bebo cerveja, sempre. Gente, vou mandar um alô especial aos nossos colaboradores. Posto, Acácia Amarela, Promodas, Rafa Figueiredo, Personal, Refrigeração Fabiano, Renan Mateus, Restaurante Pizzaria Comer Rezando, Juan Lavacar, Sabor de Mel Sorveteria, Salão Amora Koifer, Show de Bola, alô Júlio, alô Avinha, Sorveteria 40 Sabores, Estúdio Personal Oni Fitness, Tô na Boa Lanchonete, Sorveteria e Pastelaria, Ex-Cultura Esporte Nutrition, do nosso amigo Felipe. Eu acho que eu falei certo, né? Quando você dança, seu propósito não é chegar a um determinado lugar. É aproveitar cada passo do caminho. A dança expressa o que se consegue dizer em palavras, mas que também não pode, de forma alguma, permanecer em silêncio. Gente, que lindo. Vou mandar um alô especial, aproveitar e falar do meu look Promodas. Olha que figurino maravilhoso, saia maravilhosa, blusinha, estou linda de maravilhosa. Muito obrigada pelo atendimento, Ednaí, Marcinha, um beijo para vocês. Esse look e muito mais você encontra na Promodas. Bailarina Caroline Souza do Nascimento. You've got a hold of me, don't even know your power. I stand 100 feet, but I fall when I'm around you. Show me open door, and you go and slam it on me. I can't take any more. I'm saying, baby, please have mercy on me. Take it easy on my heart, even though you told me to hurt me. You keep tearing me apart. Would you please have mercy, mercy. Inside my lungs, ripping all the skin from off my bones. I'm prepared to sacrifice my life. I would gladly do it twice. Consuming all the air inside my lungs, ripping all the skin from off my bones. I'm prepared to sacrifice my life. I would gladly do it twice. Oh, please have mercy on me. Maravilha, maravilhosa, arrebentou. Gente, eu tô aqui de boca aberta, que eu não sei nem um passinho de nada. E vocês aí, estão gostando? Manda um alô pra gente aí, curte, comenta, compartilha com seus amigos, chama pra vir pra cá,
Façam suas doações, gente. Essa live é solidária, corrente do bem, doar faz bem. Vem para cá com a gente. Doações pelo Pix, que está aí na telinha de vocês, e nos pontos de doação, que daqui a pouco eu vou passar para vocês, tá, gente? Então, chama um amigo para cá, chama um amigo para nossa live, tá bom demais. O clima aqui tá maravilhoso. Com vocês, mais uma apresentação. Carol, Neto e Isamara, vai com tudo! Vai, chama! Bicho! Piseiro apaixonado do Guga! Chama mais uma do DJ, já sabe! Simba! Eu ouvi Brasil! Ah, você, o meu coração querer. Já me envolvi com outras, mas não consigo te esquecer. Seu abraço só você que tem, o seu beijo é só você que tem. Bota bebê, bota neném, se não for você não vai ser ninguém. Eu tô com saudade daquela sentadinha que tu tem. Bota bebê, bota neném, bota bebê, bota neném. Eu tô com saudade daquela sentadinha que tu tem. Bota bebê, bota neném, se não for você não vai ser ninguém. Diferente de tudo, diferente de todos, DJ Ives e DJ Guga, respeita. Só você, o meu coração querer. Já me envolvi com outras, mas não consegui te esquecer. Aquele abraço só você que tem, aquele beijo só você que tem. Bota bebê, bota neném, se não for você não vai ser ninguém. Eu tô com saudade daquela sentadinha que tu tem. Bota bebê, bota neném, bota bebê, bota neném. Sentadinha que tu tem. Bota bebê, bota neném. Vai, vai, vai. Eu tô com saudade daquela sentadinha que tu tem. Bota bebê, bota neném. Bota bebê, bota neném. Eu tô com saudade daquela chupadinha que tu tem. Bota bebê, bota neném. É mais uma pro Brasil. Pode espalhar que explodiu. É o DJ Guga, é o DJ Ives, já sabe que é Ives. O piseiro apaixonado do Guga. Cara do TikTok. Que delícia, que delícia, que delícia. Volta, bebê. Eu tenho a impressão que esse cara canta assim, ó. Volta, bebê. Volta, neném. Mas eu danço assim mesmo. Já fez sua contribuição hoje? Já entregou nos pontos de arrecadação? Se você ainda não fez sua contribuição, o Pix está na sua telinha. Gente, não deixe de contribuir. Não deixe de contribuir nesse momento de pandemia. Tem muita gente necessitando. A gente devagarinho está chegando lá. E a palavra dessa noite é esperança. A gente tem que ter esperança no amanhã maravilhoso. Que tudo isso vai passar. Tudo vai passar, se Deus quiser. A gente tem convidado especial. Agradecer a todos os colaboradores para essa live da noite, a todas as pessoas que se propuseram a vir aqui, vieram de longe para poder se apresentar em prol de ajudar alguém. Essa é a verdadeira corrente do bem. A Belas Artes Projetos Culturais promove acesso à cultura em bairros periféricos da cidade de São Mateus. Desde 2013. O projeto tem como visão apresentar, através da dança, novos caminhos e possibilidades aos moradores de comunidades de risco e vulnerabilidade social. Além das aulas de dança, a escola realiza anualmente espetáculos com seus alunos, além de realizar eventos que promovem intercâmbio envolvendo artistas capixabas, cariocas e baianos, circulação de espetáculos e formação de plateia. Solo livre, Marcelo Oliveira, coreografia, presença.
Santo, Santo, eu me curvarei aos teus pés, meu Rei. Aleluia, tu vieste aqui pra nos coreografia foi um afago, assim, uma massagem no coração da gente, maravilhoso. Parabéns, esse, gente, foi o Marcelo Oliveira.
Belas Artes, Projetos Culturais. Daqui a pouco eu vou chamar ele para fazer um bate-bola aqui com a gente, para ele contar um pouquinho do trabalho que ele faz em São Mateus, para ele contar como que ele começou. Maravilhoso, maravilhoso. Você que está aí nos assistindo, não deixe de colaborar. Não é só assistir, gente, é assistir, é curtir, compartilhar, ativar o sininho. Vamos engajar o nosso querido Thiago Rosa? Bora, gente. Tem Instagram, tem Facebook, vai no Instagram, segue ele no Instagram, canal no YouTube, Facebook, vem com a gente. É daqui de Conceição da Barra, está fazendo um trabalho maravilhoso para a nossa comunidade. São essas pessoas que a gente tem que abraçar e são essas pessoas que a gente tem que ajudar. Vamos para mais uma dança, mas antes eu vou mandar um alô especial. Gente, Juju Sabores, que mandou um bolo todo especial aqui para a gente. O Thiago, a logomarca do Thiago, tá lindo o bolo. Juju Sabores, uma das nossas colaboradoras, muito obrigada, Juju. Você que está afim de fazer um aniversário, uma festinha, comente seu bolo, seus docinhos. Eu digo por experiência própria, é uma delícia. Vamos para mais uma dança? Bora sacudir? Arrasta o sofá, gente. Bora suar, bora perder esses quilinhos. Vamos entrar em forma. Ou se não quiser entrar em forma, é só não ficar sedentário, igual a queridinha aqui. Bora aí, bora com vocês, Amanda, Thiago e Neto. Eita, forrozão. Essa vai estar lá em casa. Tem mercadoria, você nunca esboquinha, pouquinho, papai. E o São João, vamos passar em casa, é o jeito. Fica em casa, macho. Eu tô invocado, é com essa danada do lado do gerador. Ela tá jogando fácil, tô sem malícia, daquele jeitão. E se bater de frente, vai ser um jogão. Eu tô invocado, é com essa danada do lado do gerador. Ela tá jogando fácil, tô sem malícia, daquele jeitão. E se bater de frente, vai ser um jogão. Desce deslizando, sobe deslizando. Pra te provocar, eu faço tudo te olhando. Desço deslizando, subo deslizando. E pra te provocar, eu faço tudo te olhando. Desço deslizando, subo deslizando. E pra te provocar, eu faço tudo te olhando. Desço deslizando, subo deslizando. E pra te provocar, eu faço tudo te olhando. Ô, forrozão! Esse marcadorinho, você não tá esboquinha? Eu tô invocado. Com essa danada do lado do gerador, ela tá jogando fácil, tô sem malícia, daquele jeitão. E se bater de frente, vai ser um jogão. Eu tô invocado. Com essa danada do lado do gerador, ela tá jogando fácil, tô sem malícia, daquele jeitão. Se bater de frente, vai ser um jogão. Desce deslizando, sobe deslizando. E pra te provocar, eu faço tudo te olhando. Desço deslizando, subo deslizando. E pra te provocar, eu faço tudo te olhando. Desço deslizando, subo deslizando. E pra te provocar, eu faço tudo te olhando. Desço deslizando, subo deslizando. E pra te provocar, eu faço tudo te olhando. Segura a rede, negão. Negão tá no exemplo. Fiquei sabendo que ele caiu da rede. Ah, mercadoria. Segura a louça que eu vou já lavar. É, não, meu bem. Valeu, você nunca esboquei a papai. E aí, galerinha? Todo mundo dançando em casa? Olha só como é que eu tô chique. Eu fico em pé, fico sentada. Fizeram todo um plano especial pra mim aqui. Gente, agora eu vou chamar aqui pra um bate-bola comigo rapidinho. Ele vai contar um pouco da sua história. Marcelo, chega pra cá. Ele faz parte do Belas Artes Projetos Culturais. E agora ele vai conta pra gente um pouco da sua história, um pouco do seu trabalho, que a gente sabe que é difícil iniciar projetos culturais em comunidades, falta de apoio e tudo mais. Eu quero que você fale um pouco pra gente sobre o seu trabalho e o que te levou a fazer esse projeto. Boa noite a todos, todas e todes. Quero agradecer, Fabiola, pelo convite. Ao Thiago Rosa pelo esse evento maravilhoso, extremamente organizado, e contribuir, colaborar com a cidade de Conceição da Barra é um privilégio muito grande. Quando eu me formei em dança no Rio, retornei para o estado do Espírito Santo, eu nunca quis trabalhar com dança com aquele público elitizado, né? A proposta que eu acredito é numa dança, numa arte que vai muito além da arte propriamente dita, mas de transformação social.
E aí nós iniciamos, em 2013, algumas atividades no Sítio Histórico Porto de São Mateus, desenvolvendo algumas atividades, algumas turmas de dança. O projeto cresceu numa proporção infinita e hoje nós completamos 8 anos de existência, com vários espetáculos e várias ações que têm sido desenvolvidas. Marcelo, sua coreografia foi linda, foi um afago no nosso coração, como eu disse hoje. A palavra é esperança, gente. A gente tem perdido tantas pessoas queridas no nosso meio, mas a gente tem fé que isso tudo vai passar. É, infelizmente, a dor fica, mas a gente tem esperança e fé que tudo vai passar. Muito obrigada pela sua presença, você foi maravilhoso. Que Deus te abençoe e te ilumine, que seu projeto perpetue por muito e muito mais tempo. Um beijo para você, meu amor. Vamos para mais uma dança. No palco, as maravilhosas Silvinha, Solange e Dina. Nossa, Luana, você tá demais. Se liga, meu parceiro, Léo Lapassaia. Vamos embora, levando o forró. Vem. Ela balança a raba, ela mexe o bumbum, bumbum, bumbum. Ela balança a raba, ela quebra o bumbum, bumbum, bumbum. Ela balança a raba, ela mexe o bumbum, bumbum, bumbum. Ela balança a raba, ela mexe o bumbum, bumbum, bumbum. Ô Luana, ô Luana, sua carinha de safada não engana. Ô Luana, vamos fazer uma loucura na minha cama. Ela balança a rabela, mexe o bumbum, bum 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 bum. Ela balança a rabela, mexe o bumbum, bum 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 bum. Ela balança a rabela, mexe o bumbum, bum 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 bum. Ela balança a rabela, mexe o bumbum. Vem bebê, vem bebê. Oi! Ô Luana, ô Luana, sua carinha de safada não me engana. Vamos fazer uma loucura em nossa cama. Vai! Olê, olê, o cafajeste da lavada chegou, bebê! Isso, ela vassaia coração e ela é bom do forró. Essa parceria deu certo! Vem, minha! Ela balança a rabela, quebra o bumbum, bum, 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 bum. Ela balança a rabela, quebra o bumbum, bum, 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 bum. Balança a rabela, mexe o bumbum, bum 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 bum. Ela balança a rabela, quebra o bumbum. Oi! Ô Luana, ô Luana, essa carinha de safada não me engana. Ô Luana, ô Luana, vamos fazer essa loucura na minha cama. Ela balança a rabela, mexe o bumbum, bum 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 bum. Ela balança a rabela, mexe o bumbum, bum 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 bum. Ela balança a rabela, mexe o bumbum, bum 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 bum. Ela balança a rabela, mexe o bumbum, bum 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 bum. Ô Luana, ô Luana, essa carinha de safada não me engana. Ô Luana, ô Luana, vamos fazer uma loucura em nossa cama. Sua carinha de safada não me engana. Ô Luana, ô Luana, vamos fazer uma loucura na minha cama. Oi, oi, valeu, alemão do forró, sucesso, meu irmão. Olê, olê, o cafajeste da lavada chegou, bebê. Lava, saia, coração. E alemão do forró, explodiu, valeu. Eita, maravilhosas, que delícia. Ô Luana, eu tava aqui dançando junto, ó, com meu look da Promodas. Não pode virar muito, que senão a cinta vai aparecer aqui atrás. Minha cinturinha de pilão. Muito obrigada, Promodas. Esse look, essa saia e essa blusinha
Tudo e muito mais você encontra na Promodas. Tudo para o seu look, acessórios e atendimento maravilhoso das meninas. Edinaí e Marcinha, um grande beijo para vocês. Muito obrigada. Mandar um alô especial, maquiagem, Kemily, underline, design de sobrancelhas. Gente, segue ela no Instagram. Maravilhosa, atendimento perfeito. Salão cheia de charme. Cheia de charme, desejo enorme. Um beijo, Vivi, muito obrigada pela recepção, você é maravilhosa. Vamos aos nossos colaboradores? Gente, não se esqueçam, essa live é solidária para doação de caixas de leite. Então, você que não fez a doação, se puder, colabore conosco. Doar faz bem para o corpo e para a alma. Entrega nos pontos de arrecadação e também a doação através do Pix. A galerinha comprar o leite também, tá, gente? Daqui a pouco eu vou falar para vocês aonde vocês vão entregar. Um dos pontos é Sorveteria 40 Sabores. Mandar um alô especial que está sempre colaborando com a live do Thiago Rosa. Um beijo para a galera do 40 Sabores. Um beijo, pessoal de Itaúnas, todo mundo assistindo a gente. Família Bonella Alves, Liviane Bibiu, um beijo para você, meus amores. Muito obrigada pela audiência. Ó, acessa o canal do Thiago, se inscreve no canal, compartilha, curte, comenta, chama os amigos para a live, peça para fazer a doação e vem com a gente. Dora Luz Calçados, muito obrigada. Drogaria Dyer, Dunas Modas e Dunas Calçados, Farmácia Dose Certa, Farmácia Preço Baixo, Fátima Queiroz Presente, Flor de Alecrim, Grazi Decorações. Grazi, uma pessoa de um coração enorme, está sempre colaborando com os artistas da cidade. Muito obrigado, Grazi. Um beijo, Deus te abençoe. Good Shape, Renan Martins. Hair Stylist, João, meu amor. JP, meus cabelos. Muito obrigado, João. Salão de Beleza, JP Wolf. Império Modas, Inova Odontologia, Jack Lanches. Muito obrigado a todos os patrocinadores e colaboradores para essa live. Lembrando, live solidária, arrecadação de caixas de leite. Gente, agora é um momento especial. Tem convidado especial, tem pessoas maravilhosas que vieram de fora só para colaborar com a gente. Então, eu quero que vocês recebam com muito carinho aí da casa de vocês, dancem bastante, comentem bastante e nos comentários diga de onde que você está falando, de onde que você é, manda um alô para a gente aqui. Kata Matai, 25 anos, é artista drag, há 2 anos e meio com foco em música. Nascida em Teixeira de Freitas, Bahia, já participou de vários concursos como o Top Drag Porto Seguro 2019, sendo a grande campeã e mais recente do The Voice Texas, concurso musical local. Com o primeiro clipe lançado recentemente, Acaba Aqui, e vários projetos ainda por vir nos próximos meses. Vem dar um show e muito close para vocês. Com vocês, maravilhosa no palco, Kata Matai. Jamais imaginaríamos o que estava por vir. Jamais pensamos que perderíamos tantos por causa de um vírus. Os abraços, os beijos, as rodas de amigos se tornou um perigo. Mas também o carinho, uma parte da alegria, uma parte tomada por um tempo, uma parte para sempre. Esse é um tributo a todos que se foram. Esse é um tributo a todos que sentem saudade de sair sem medo de um vírus. Esse é um tributo a você que sente falta de estar com a família e com os amigos, que talvez não vê desde que tudo isso começou. Esse é um tributo a você que talvez se sinta sem saída, com seu estabelecimento fechado, sem trabalho. Esse é um tributo a um novo começo, e que seja de evolução, e que esse vírus acabe aqui. Oh, ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Me dê
sua mão quando acabar e vamos ser bem mais felizes. Eu vou dizer só pra você e o meu desejo vai fluir. Que eu... E tudo isso mude. Parece ruim agora, mas meu bem, seja paciente. Peço. E tudo isso mude. Sem dois anos e medo que esse vírus acabe. Acabe aqui. Quero sair. Acabe aqui. Quase enlouqueço sem dinheiro, distanciamento e a pressão que eu ponho em mim. Eu tô desregulado, perdi o meu ânimo. Eu tinha planos, todos foram. Mas me ergo como sempre, pois aprendi que tudo bem. Me ergo como sempre, pois aprendi que tudo bem. Meus amigos e não correr nenhum perigo. Seguir meus sonhos como você ter. Que o futuro seja melhor e assim vivermos sem decisão depois deste caos. Acabe aqui. Quero sair. Acabe aqui. Quero te ver. Acabe. Me dê sua mão quando acabar e vamos ser bem mais felizes. Maravilhosa. Gente, com vocês, a espetacular Cata Matai. Chega pra cá. Chega pra cá pra falar comigo um pouquinho. Gente, que mulher, que mulher. Oi. Que mulher. Senta aqui um pouquinho com a gente, vamos agora conversar um pouco. Vamos mandar um alô especial para o pessoal que está nos acompanhando. Vila Velha, manda beijo. Beijo, Vila Velha. Linhares, sejam bem-vindos, São Linhares, Mateus. São Mateus, maravilhosos. Itaúnas. Itaúnas, beijo. E a galera em peso aqui de Conceição da Barra. Maravilha, beijo para todos vocês que estão assistindo a gente. Muito obrigado por estar aqui acompanhando essa live maravilhosa, que é, né, para doação de caixas de leite. Então, assim, é muito importante e doem bastante, viu? Gente, amei a música. Muito obrigado. Música maravilhosa que fala com a gente. Agora eu queria que você contasse um pouquinho da sua trajetória, da sua história. Fala um pouco pra gente que a gente quer te conhecer muito melhor. Pode deixar. Então, eu comecei a cantar lá em 2009 por causa do Michael Jackson. A galera deve conhecer, todo mundo conhece e tal. É, quando ele morreu, né, e tal. Comecei a me tornar fã e ouvir as músicas. Aí comecei a cantar, a dançar por causa dele. Em 2014 eu comecei a fazer show em barzinhos, né, com um amigo meu, depois com outra amiga, que a gente ficou até 2018 fazendo shows e tal, 2019, 2020, mais ou menos, início ali. E drag queen surgiu na minha vida lá em 2018, né? Teve um evento na Câmara Municipal da cidade e eu fui me apresentar a convite de um amigo meu, cantando Indestrutível da Pabllo. E aí daí pra cá, gostei, a galera gostou e eu vim fazendo cada vez mais. Com 3 meses de drag, eu fiz, participei de um concurso em Porto Seguro, né? O Top Drag Porto Seguro 2019. E no meio de tantas drags maravilhosas, com anos de carreira, eu lá só com 3 meses de drag, ganhei. E assim, para mim foi uma virada de chave. E a segunda virada de chave foi quando eu lancei essa música. Inclusive, se vocês quiserem ouvir, assistir o clipe, que também tá lá no YouTube, tá? E ouvindo em todas as plataformas digitais, só procurar Acaba Aqui, Cata Matai. Cata Matai, maravilhosa. Muito obrigado por ter vindo, muito obrigado por ter colaborado.
Eu quero que você deixe para nós uma frase de esperança nesse momento que a gente está vivendo. O país está um turbilhão, o mundo está um turbilhão. Então, fala um pouco para esse pessoal que está nos assistindo, que a palavra de hoje é esperança. Então, esperança, eu quero que você deixe uma frase de contribuição para essa galera que está nos assistindo e que está com esperança no futuro melhor. Eu acho que, assim, é esperar mesmo que acabe logo, né? A gente está vivendo um momento muito difícil, mas como a música diz, né? Me dê sua mão quando acabar e vamos ser bem mais felizes, né? Parece ruim agora, mas, meu bem, seja paciente, né? Porque a gente vai tendo paciência, se cuidando direitinho, a gente vai conseguir, né, sair dessa. E quanto mais se cuidar, mais rápido a gente consegue sair disso. Então, é muito importante que vocês se cuidem, sempre use máscara, sempre esteja passando álcool, que é uma coisa muito importante, tá? Para a gente sair logo disso e voltar a ter nossa festa junina, que a gente queria muito que tivesse agora, né? Nossas outras festas, poder sair, poder abraçar as pessoas, poder estar com os amigos, todo mundo, sem medo dessa doença terrível. Então é isso, se cuidem bastante e quanto mais se cuidar, mais rápido a gente sai dessa. Então, vamos lá. E lembrando que aqui, gente, a gente está seguindo todos os protocolos, tá? A gente está distante um do outro, tem a equipe, a galera está toda separadinha. Então se cuidem e cuidem dos seus. Cata, isso muito mesmo. Obrigada. Seja bem-vinda à nossa cidade. Espero que você volte mais vezes. Sucesso e luz no seu caminho. Amém. Logo, daqui a pouquinho tem mais, viu? Logo mais no finalzinho estarei de volta para fazer mais um show para vocês. Tudo, quero. Quero essa roupa para mim também. Ai. Me cantar no carnaval quando ele voltar. Você me empresta, vou bater lá na sua porta em Teixeira. Pode deixar. Maravilhosa, obrigada. Muito obrigada. Ui! Vamos a mais uma dança. Mandar um alô a todos os colaboradores. Gente, vocês estão gostando? Vocês estão gostando? Vocês estão dançando com a gente? Gente, tá em casa? Se joga. É para se jogar, é para ficar de boa, é para ir até o chão, é para tomar aquela cervejinha, assistir, mandar um alô. Manda alô para seus amigos aí no comentário. Fala para a gente de onde que você está falando. A gente já falou umas 4 cidades aqui. Vamos que vamos. Vem junto com a gente, colabore. O Pix está aí na telinha para você que ainda não colaborou. E entrega, gente. Entrega nos pontos de arrecadação aqui em Conceição da Barra. Vamos aos nossos maravilhosos que agora vão quebrar tudo no palco. Carol, Solange e Neto. Versão brasileira. Cheiro tá grudado no meu cobertor, tu não me sai da mente, não. Brota aqui no meu barraco pra gente fazer a dor. Tu sentando gostoso com olha bandido dizendo não para, não para. Tu gemendo com olha manhoso pedindo pra mim dar tapa na tua cara. Com saudade de ti, deixa louca de beija sua boca, chamar de safada. No espelhado, nós dois suados, é puxão de cabelo, é tapa na raba. Eu tô com saudade de ti, deixa louca de beija sua boca, chamar de safada. No espelhado, nós dois suados, é puxão de cabelo. Não, bota aqui no meu barraco pra gente fazer amor. Tu sentando gostoso com olha bandido dizendo não para, não para. Tu gemendo com olha banhoso pedindo pra mim dar tapa na tua cara. Eu tô com saudade de ti, deixa louca de beijar sua boca, chamar de safada no espelhado. Nós dois suados é
que safada. No espelhado, nós dois suados. É puxão de cabelo, é tapa na cara. Eita, tô com saudade de ti, deixa louca de beija. Gente, eu gosto dessa música, hein? Quando eu tô tomando um, então, aí que o grito sai mais forte. Gente, os pontos de arrecadação. Os pontos de arrecadação para doação das caixas de leite. Pontos de entrega são Sorveteria 40 Sabores, aqui no centro, ali perto da pracinha. Pastelaria Tô Na Boa, Loja Castelinho. E o Centro de Convivência do Idoso na Coab. Você que não fez a sua doação, gente, colabore com a gente. Doar faz bem. O Pix está aí na tela, mais uma vez. Vou ressaltar a live inteira. Essa é a quinta live Dance Show, sempre com o intuito de colaborar, de ajudar os mais necessitados. Então, vamos para mais uma coreografia? Mandar um alô para todo mundo que está assistindo. E lembrando, curta o canal Thiago Rosa. Ative o sininho, vai ter muita novidade para vocês. Mandar um alô especial a essa equipe aqui maravilhosa, Star Life, nosso querido Jean Rocha, sempre arrebentando. Vamos que vamos? Com vocês, mais uma dança. Belas Artes, Projetos Culturais. Solo, Balé Clássico. Luma Malverde, Coreografia Sem Reservas. Soube dar o amor que te vivi sem me deixar sentir, sem conseguir provar, sem entregar e repartir. Pra você guardei o amor que sempre quis mostrar, o amor que vive em mim, vem visitar, sorri, vem colorir solar. Quem acolher o que ele tem e traz, quem entender o que ele diz no giz, no gesto, no jeito, pronto do piscar dos cílios, que o convite do silêncio exibe. Saber como
delícia, que delícia, que delícia. Luma, daqui a pouquinho vem para cá bater um papinho com a gente. Você contar um pouco da sua história na dança. Vou mandar um alô especial, gente. Juju Sabores, colaborando com a gente. Muito obrigada, Juju. Um beijo para vocês. Docinhos para a sua festa, bolo de aniversário, tudo. Uma delícia. Ela que mandou um bolo delicioso, delicioso. Eu tenho certeza que está delicioso. Digo por experiência própria, que ela fez o aniversário da minha filha de 9 anos. E, sim, uma delícia. Está aqui o bolo, está lindo, com a logomarca do Thiago. Ela é maravilhosa, muito maravilhosa. Juju Sabores, um grande beijo para você. Gente, já colaborou? Já fez sua doação através do Pix que está aí na telinha? Para você que não fez a colaboração através do Pix, você pode estar entregando a sua doação nos pontos de entrega. Manda um alô, Fefe, novinha, vai no chão. Novinha, vai no chão. Fefe, João arrasa, né? João, mão de fada. O meu cabelinho. João, meu amor, um beijo, te amo. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela colaboração. Mandar um alô especial aqui comigo, Nete Barra. Grande beijo, muito obrigada. Vamos a mais uma apresentação. Um véu. Aquela dança, teus contornos, detalhes posso poetizar. Te eternizar como musa da dança para mim. A dita dança do ventre. Inflama o meu imaginar. Enfeitiças este ser e te escrever meus versos. As rimas e poesias que vou equalizar por toda a vida, daqui até um lugar, momento ímpar. Dançarina Evelina Santana.
voz é ela? Gente, ó. Evelino, me ensina que amanhã eu tô indo pra Itaonas. Mô, tô chegando, hein? Vou com o figurino de Evelina toda trabalhada na dança do ventre. A gente casa logo. Faz sua colaboração daí. Gente, felizmente o Pix não está na telinha. Mas eu vou esperar você. Vai lá, ó. Vai nas suas coisas, na sua gaveta. Pega uma caneta e anota aí. Vou contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pegou a caneta? Anota o Pix para poder fazer a sua doação. 015-276-567-05. 015-276-567-05. Faça a sua doação. Alguém aqui da produção também pode colocar lá nos comentários, para a galera estar dando uma pesquisada no chat ao vivo, ó. Lá nos comentários. Bora dançar mais um pouquinho? Eu estou acompanhando a galera aqui, eu estou fazendo algumas coreografias, às vezes eu sento, às vezes eu fico em pé, mas eu gostei mais da dança do vento, que eu quero seduzir. Novinho, estou chegando. Amanhã de manhã. Com vocês, as maravilhosas no palco, Carol, Amanda e Isamara. Quebra tudo! Baixa de avião! Vai DJ Ives, MC Dan, hein? Mais um moto e pouco eu esperava por isso! Chame avião, DJ Ives, MC Dani! Vai! Novinha, faz é mó tempão que eu tô aqui de olho em tu. Com as amiguinhas mexendo o bumbum. Tô ficando tarado e doido pra saber. Será que é hoje que eu fico com você? Novinha, faz é mó tempão que eu tô aqui de olho em tu. Com as amiguinhas mexendo o bumbum. Tô ficando tarado e doido pra saber. Dani, será que é hoje que vai, hein? Me diz. A Dani, você tá com carinho, só não pode se apaixonar. Você tá no macete, só não pode se apaixonar. Será que é hoje que eu fico com você? Na linha vai maior tempo que eu tô aqui de olho em tu. Com as amiguinhas, olha só, mexendo o bumbum. Tô ficando tarado, doido pra saber. Será que é hoje que o DJ pega? A delícia tá com carinho, só não pode se apaixonar. Você tá no macete, só não pode se apaixonar. Pode não. A delícia tá com carinho, só não pode se apaixonar. Você tá no macete, só não pode se apaixonar. Que a delícia tá, senta, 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 senta,
Pessoal, e aí, tá gostando? Tá todo mundo dançando? Vou mandar um alô especial. Eu pedi pro pessoal colocar nos comentários de onde que eles estão assistindo. Vou mandar um alô especial, tem gente do Rio de Janeiro acompanhando a gente. Então, tá acompanhando a gente, tá assistindo, tá gostando, tá dançando? Faz o seguinte, se inscreve no canal do Thiago Rosa, compartilha, ativa o sininho, vai ter muita novidade legal. E as lives não vão parar por aqui não, gente. O Thiago também tem um trabalho toda semana, ele entra ao vivo no Instagram, ajudando a galera a dançar e a perder peso, com exercícios e dança, né, Thiago? Então, fica ligadinho no Instagram de Thiago Rosa também, canal oficial no YouTube. Ele está sempre ao vivo lá, ajudando a gente a sair do sedentarismo. Se exercitar é bom demais, né? Comer é bom, mas se exercitar é bom demais. Amor, tem bolo, pastel, salgado, tudo aqui, saí da dieta. Entrei na dieta segunda, vou dar uma fugidinha hoje. O jeito é eu dar uma fugidinha, depois eu retorno da dieta. Amanhã a gente corre uns 20 quilômetros. Mentira. 500 metros já tá bom para mim. Vamos que vamos? Eu vou agora anunciar mais uma convidada especial. Essa é minha amiga de infância. Uma honra apresentá-la. Tatiana Marques Neves, natural de Conceição da Barra, criada no bairro de Santana, oriunda de família bastante humilde. Sua família é conhecida por conta do Rei de Boi, de Manuel Oleiro e Neném Sanfoneiro. Ao completar 18 anos, foi morar em Vitória em busca de novos objetivos em sua vida. Hoje ela é formada como técnica de enfermagem e atualmente cursa o curso superior na mesma área de enfermagem. Em 2015, foi convidada para desfilar como passista e a partir daí começou a se destacar no Carnaval Capixaba. 2019, foi promovida a musa e diretora de destaque na Grês Unidos de Barreiros. Esse ano vai tomar posse como rainha de bateria na Madureira do TUF em Campo do Goitacazes, Rio de Janeiro. Com vocês, a maravilhosa Tatiana Marques, quebra tudo! Imortalizado nas calçadas, riqueza, fortaleza, beleza, abençoe o menino, exadeira as
cantinho da vila vai emocionar. Isso é barreiro! Maravilhosa, Tati! Parabéns, meu amor, arrasou! Tô aqui assistindo aqui, quem tá atrasado pra mim, vou mandar um alô pro pessoal que tá comentando aqui, ó. Fefe, Fernandinha, Valdirene Martins Ramos, alô Valdirene, Bianca, blogueirinha Malacarne, Silvana Barbosa, Tina Pop 2010, muito obrigada por estar com a gente, Terezinha Xavier, uma galera massa aqui, Rio de Janeiro, Linhares, Vila Velha, São Mateus, Mila Guimarães, um beijo, Mila. Todos os patrocinadores, um grande beijo, todos os patrocinadores e colaboradores dessa live maravilhosa. Gente, muito obrigado. E mais uma vez, eu vou falar para vocês o Pix para doação. Eu estou aqui parecendo um Faustão, não, cheio de papel, um monte de anotação. Pix para doação, 015-276-567-05. Daqui a pouquinho eu vou dizer para vocês os pontos de entrega, tá, gente? Os pontos de entrega de arrecadação das caixas de leite. Lembrando que essa live é solidária. Você que pode colaborar, colabore conosco. Doar faz bem. Mandar um alô especial, que eu gostaria que estivesse comigo aqui hoje. Minha amiga Bárbara Rosa, um beijo, meu amor. Está sempre colaborando com a gente. Bárbara, um beijo para você. Senti sua falta aqui hoje. Vamos para mais uma apresentação maravilhosa. Mas antes, eu vou chamar aqui a Tati, minha amiga, nossa, minha irmã, tá gostosa, hein? Caraca, foi revelação no carnaval de Vila Velha, arrasou, fiquei muito feliz por você, a gente fica feliz pelos nossos. Eu queria que você contasse um pouco da sua história e da sua trajetória no mundo do samba, para ser destaque e rainha de bateria. Boa noite a todos, presente. É uma satisfação estar aqui. Muito obrigado, Tiago, pelo convite. Peço desculpa porque eu estou com o pé machucado, né? Tentei fazer o melhor de mim. E é uma honra muito grande estar aqui com vocês. E o carnaval, ele se tornou história na minha vida. Porque foi num momento que eu estava em depressão e quando surgiu o convite. E nesse momento eu achei que eu não era nada, que o carnaval não era para mim, mas foi ali que eu comecei a me enxergar o meu eu, né? E hoje o carnaval, ele faz parte da minha vida. E eu sou grata às pessoas que me abraçaram, que me acolheram. E hoje em dia eu não consigo me ver sem o carnaval. E eu gostei muito de estar trazendo aqui um pouquinho para vocês, porque foi muito gratificante mesmo. Eu entrei ali emocionada, muito emocionada mesmo. Meu amor, eu percebi a sua emoção. Eu queria agradecer. Eu sei que você está na linha de frente, você está emocionada ainda, está na linha de frente, está tratando dos nossos internados com Covid, está na linha de frente, é enfermeira, batalhadora. Muito obrigado por ter vindo, muito obrigado por ter disponibilizado um pouco do seu tempo para estar aqui com a gente nessa corrente do bem e nos ajudando. Tati, você é uma vencedora, muito obrigado, Deus te ilumine, sucesso, voa alto, garota, que você merece. Um beijo para você, foi um prazer revê-la e depois a gente bate mais um papinho que você vai ficar por aí. Gente, façam suas doações, fica aqui comigo. Façam suas doações pelo Pix que eu vou dizer daqui a pouquinho para vocês e nos pontos de entrega. Cadê os pontos de entrega? Está aqui comigo. Muito papel, Tiago. O Tiago me deixa doido com esses papéis. 40 sabores, pastelaria, tô de boa. E na Casa de Convivência dos Idosos, gente. Casa de Convivência dos Idosos, são os pontos de arrecadação. E o Pix para doação, 015-276-567-05. Faça a tua doação. No palco agora com vocês, mais uma apresentação maravilhosa. A dança é uma expressão da alma, porque vem de dentro para fora. A música desperta algo dentro de você e os movimentos começam a nascer. A dança pode ser coreografada, mas também pode ter estilo livre. Você pode simplesmente sentir a música e se deixar levar, movimentar-se sem regras, da forma que quiser, da forma como a música te toca. Faça com que a música tenha movimento, dance. Com vocês, Carol.
just a little red wine, I'll be fine. Not like I wanna do this every night. I've been good, don't I deserve it? I think I earned it, feels like it's worth it in my mind. Told you I was okay, but I was lying. I was dancing with the devil, out of control. Almost made it to heaven, it was closer than you know. Playing with the enemy, gambling with my soul. It's so hard to say no. Gente, que maravilha! Maravilhosos Carol e Neto, arrasaram! Expressão pura! Gente, vocês estão gostando? Porque eu tô amando, tô aqui arrepiando a cada dança. Uma galera tão legal que tá aqui com a gente, uma equipe tão maravilhosa, pessoal do bem, nossas participações especiais que vieram para colaborar com a gente. E você também não pode ficar de fora. Essa é a quinta live Dance Show, live solidária para arrecadação de caixas de leite. Nesse momento de pandemia, tem muita gente necessitando. Você que pode colaborar, colabore com a gente. Daqui a pouco eu vou falar o Pix mais uma vez e os pontos de arrecadação. Agradecer também a todos os patrocinadores. Netbarra, Star Live, Michael Portela Arte Gráfica. Muito obrigado a todos. Essas logos que estão aparecendo na telinha de vocês aí são todas as pessoas que colaboraram com a gente, que acreditaram nesse trabalho. E mais uma vez no palco, Belas Artes Projetos Culturais. Solo contemporâneo, Marcelo Oliveira. Coreografia Arruda. Deus te gerou, Deus te generou, olhado e quebrante, Deus te mal, Deus te curou, se for na tua gordura, na tua formosura, nas tuas carnes, ou na tua feiura, nos teus olhos, nos teus cabelos, no teu comer, nas tuas carnes, na tua disposição, na tua boniteza, no teu trabalho, na tua inteligência, no teu bom sentido, no teu bom pensamento, se for inveja, se for mal vontade, que seja saído, seja tirado, com o poder de Deus e da Virgem Maria. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Em poder de Deus, que Deus lhe cure.
que receber. Esse ramo foi embora, foi pro lixo, não roga mais. Esse já passou, que bebeu já. Não roga mais. Como é a luta da não-violência? Primeiro é nunca matar. Segundo, jamais ferir. Terceiro, está sempre atento. Quarto, é sempre sumir. Quinto, desobediência às ordens de sua excelência que podem nos destruir. Artes, projetos culturais no palco, Marcelo Oliveira, maravilhoso, parabéns pelo belo trabalho. Assim que essa pandemia passar, eu quero conhecer o seu projeto. Daqui dá para sentir ele no palco aqui, a vontade na dança, a expressão, a energia maravilhosa e a fé que ele tem em trazer para dentro da sua comunidade aquilo que ele aprendeu fora. É isso que o Thiago faz aqui, é isso que ele faz. Aprendeu tudo que podia para trazer para a sua própria comunidade, para estar passando o seu legado para frente. Gente, vamos colaborar. Live solidária, arrecadação de caixas de leite. Você que pode contribuir, contribua com a gente. Vamos para mais uma dança? Antes do Pix, 015-276-567-05. Faz o Pix, doe, colabore com a gente, doe.
No palco, Thiago, Carol e Silvinha, quebra tudo! É mais uma do GG. Ela cansou de sofrer, não quer mais saber dele. Já bloqueou do zap, já excluiu do face. Não soube cuidar, maior vacilão. Ela tá solteira na pista, voltou pro paredão. E ele querendo voltar, falando até de casamento. Mas ela prefere ficar sozinha, só nos rolê, fazendo essa dancinha. Só na sentadinha, com a mãozinha no joelho, empinando essa bundinha. Só na sentadinha, só na sentadinha. Com a mãozinha no joelho, empinando essa bundinha. Só na sentadinha, com a mãozinha no joelho, empinando essa bundinha. Só na sentadinha, só na sentadinha. Com a mãozinha no joelho, empinando essa bundinha. Faz um passinho com o GG. Chama. One, two, three. Cansou de sofrer, não quer mais saber dele. Já bloqueou do zap, já excluiu do face. Não soube cuidar, maior vacilão. Ela tá solteira na pista, voltou pro paredão. E ele querendo voltar, falando até de casamento. Mas ela prefere ficar sozinha, só nos rolê, fazendo essa dancinha. Só na sentadinha, com a mãozinha no joelho, empinando essa bundinha. Só na sentadinha, só na sentadinha. Com a mãozinha no joelho, empinando essa bundinha. Sentadinha, com a mãozinha no joelho, empinando essa bundinha. Só na sentadinha, só na sentadinha. Com a mãozinha no joelho, empinando essa bundinha. Vem no passinho com o GG. Chama, chama. Another one, number one. Ai, que saudade do carnaval. Tá com saudade do carnaval, Thiago? Silvinha, Carol? Dançar muito atrás do trio, né? Beijo maravilhosa. Arrasaram, gente. Saudade do carnaval, swingueirinha. Pá, música nova no carnaval. Saudade, que saudade. Tudo isso vai passar, se Deus quiser. Gente, os pontos de entrega para a colaboração de Caixas de Leite. Sorveteria 40 Sabores, Pastelaria Tona Boa, Loja Castelinho e o Centro de Convivência do Idoso na Coab. Pessoal, faça suas colaborações. Curte, compartilha, se inscreva no canal. Chama um amigo para a live, dá tempo de assistir, tem muita coisa para rolar. Tá tudo tão lindo, a galera fez tudo com tanto carinho para vocês, para que vocês possam também colaborar com a gente. Juju Sabores, um grande beijo para você. Muito obrigado pelo bolo lindo que você mandou para a gente. Vamos aos colaboradores. Vamos trocar de microfone. Produção, vem, Conceição, vem me entregar aqui, minha assistente maravilhosa aqui, me dando todo o suporte. Obrigada, meu amor. Eu disse que eu ia te chamar, eu disse. Posto Acácia Amarela, beijo para vocês. Promodas, aqui meu look da noite, Promodas. Ednaí arrasou na escolha, tô maravilhosa. Saia, blusa, tudo isso você encontra na Promodas, gente. Acessórios também e o atendimento maravilhoso. Muito obrigada, Marcinho, um grande beijo, Ednaí. Rafa Figueiredo, personal. Refrigeração Fabiano. Renan Matheus, restaurante e pizzaria Comer Rezando. Juan Lavacar, Sabor de Mel Sorveteria, Salão Amora Koifer, Show de Bola, Sorveteria 40 Sabores, Estúdio Personal One Fitness, Tona Boa Lanchonete, Sorveteria e Pastelaria, Ex Couture Sport Nutrition. Caraca, arrasei agora. Gente, com vocês, mais uma vez no palco, Catamatai para arrasar.
Olha quem chegou, é fogo na Babilônia, trajada de amor, só pra te causar insônia, o sonho despertou. De Olaria pra Colômbia, eu sei pra onde eu vou. Sei o que tá reservado pra mim. Vive no meu camarim, yeah. Traz o contato pra mim. Mamãe, eu tô andando pela rua, ela sabe aonde. Debaixo dessa trança eu tenho história pra contar. Desce a rua lá, vai ter samba lá no. Joga a bola lá, ninguém cala a voz. Vai ter samba lá no, ninguém cala a voz. Ela é cria lá do. Ai, como eu tô bandida, tô. Olha quem chegou aqui, veio querendo de novo. Tava jogando pra tu. Mensagem no celular, já cansei da sua cara chegar. Tá querendo me amarrar, tá querendo me prender. Eu só quero bagunçar. Tá querendo me amarrar, tá querendo me prender. Eu só quero bagunçar. Hoje eu tô solteira. Quem tá solteiro aí? Na bagaceira. Hoje eu tô solteira. Ai, ai. Como eu tô bandida. Como eu tô bandida. Como eu tô bandida. Ai, ai, ai. Quando eu mandar, vai! Fala, fala. Faz aquele andar. Fala. Uó, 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 uó. Eu sou CEO, fica em cima de mim. Ganhei a fita, vacilão. Respeito só pra quem sabe chegar. Desculpa, amor. Paga de louco, toma um toco. Passa vontade, passa um pouco. Deve tá louco, talvez um pouco. Chama na voz. Brilho com brilho, superaria. Minha estética, alegoria. Fia na passarela, tu nos cria. Vai bater de frente. Looking for you, babe. Looking for you, babe.
arrasou. Depois você vai me ensinar essa queda aí, viu? Pode deixar. Quero. Quero pra me sair de certo. Catando os brinquedos caiu aqui. Gente, maravilhosa. Gente, essa foi a Cata Matai, diretamente de Teixeira de Freitas. Mandar um alô especial, Marcelo Oliveira, Belas Artes de São Mateus, que veio fazer participação. E para Tatiana Marques, que veio nos ajudar e colaborar com a gente. Diga, meu amor. Aqui tá falhando, tá falhando? Eu tô achando bonito esse aqui. Amarelo, combina com minha roupa. Você sabe que eu te amo, né, gente? Você é massa. Ô, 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 eu troco, eu troco. Chega aqui, Thiago. Vamos conversar com você um pouquinho. Peguei você. Vem cá. Ixi. Chega por aqui. É, esse é pra você. Ei. E aí, Thiago? Fala um pouco pra galera. A galera tá parabenizando a live. Essa live, Thiago, superou todas as outras. Não que as outras tivessem sido menos que essa, mas essa live está muito diversificada, está maravilhosa. Tá. Conta um pouco para a galera como foi e como que é o seu trabalho dia a dia aqui em Conção da Barra. Eu falei assim que as nossas lives foram evoluções, né? Desde a primeira até a gente chegar nessa aqui, a gente aprendeu muito, a gente errou muito e a gente está sempre procurando o melhor e sempre está procurando ajudar, porque todas as lives desde o início sempre foi no intuito de ajudar. Chegou a pandemia, a gente sabe que não tem como fazer o evento presencial, né? Então, para estar levando a vocês esse entretenimento, a arte da dança, a gente pensou em estar fazendo dessa forma e deu super certo. Eu fico feliz, né, porque o município de Conceição da Barra e as regiões ao redor também abraçaram muito, né? A gente viu que o pessoal está assistindo, o pessoal está curtindo. Então, isso incentiva a gente a cada vez mais estar buscando, estar melhorando e estar sempre trazendo coisa nova. Eu que agradeço você pelo convite de sempre. Agradeço você por me convidar. É uma honra participar com você, estar participando dessa corrente do bem. E a gente pede para a galera que colabore. É assim que a gente começa. A gente começa assim, ajudando a nossa comunidade. E esse, pessoal, é o Thiago Rosa. É o idealizador de tudo isso aqui, com essa equipe maravilhosa. Muito obrigada, Thiago. Vamos um pouquinho obrigado de dança, eu. Né? Vamos lá. Com vocês no palco, lindos de bonitos, Silvinha, Neto e Dina. Arrebenta! Barões da Pisadinha. Meu parceiro Jorge. É nóis. Ah, filha. Ah, tô de oito, hein? Notificação na tela, uma mensagem dela dizendo acabou. E tome foto com as amigas dela, partiu balada, resta é solteiro. Mas essa história eu já conheço, é toda vez o mesmo fim. Ela sai, ela pinta, ela borda, mas volta pra mim. Sair pode sair, beijar pode beijar, fazer pode fazer. Quero ver me esquecer. Quero ver me esquecer. Sair pode sair, beijar pode beijar, fazer pode fazer. Quero ver me esquecer. Quero ver me esquecer. Ui, bem, não estranho não, hein, bebê? Porque isso é balão de pisadinha e meu parceiro Jorge pra tocar em todos os paredões e radiolas da América Latina. Notificação na tela, uma mensagem dela dizendo acabou. E tome foto com as amigas dela, partiu balada, hashtag solteiro. Mas essa história eu já conheço, é todo vez o mesmo fim. Ela sai, ela pinta, ela borda, mas volta pra mim. Sai, pode sair, beija, pode beijar, fazer, pode fazer. Quero ver me esquecer, quero ver me esquecer. Sai, pode sair, beija, pode beijar, fazer, pode fazer. Quero ver me esquecer, quero ver me esquecer. Quero ver me esquecer, quero ver me esquecer. Não esquece. Esquece nós não, hein, Jorge? Ah. Respeita as firmas, hein? Parabéns da pisadinha. Bora, Filipão!
meu parceiro Jorge e Barão de Pisadinha. É nóis. Pisadinha e sertanejo. Musicalidade na veia. Respeita as filhas, bebê. Aô! Lindo, ficaram lindos na foto, gente. Arrasaram, tá? Ei, Neto. Ei, Dina. Arrasou, gata. Gente, queria agradecer a vocês que estão aqui com a gente até agora. Queria agradecer a todos os patrocinadores. Mandar um alô especial a Net Barra, Star Live, equipe maravilhosa, profissional demais. A toda a produção, a equipe, todo mundo que colaborou direto e indiretamente. Aos nossos convidados, Belas Artes, Projetos Culturais, a Tatiana Marques e a Cata Matai. Arrasaram, a galera que se propôs a vir aqui só para colaborar. Essa live é a quinta live Dance Show, idealizada pelo nosso querido Tiago Rosa, Conceição Guimarães e toda a sua equipe. Gente, eu queria agradecer a vocês por estarem aqui conosco até agora. Vou mandar um alô especial a todo mundo que nos assistiu. Muito obrigada. Aos pontos de arrecadação, você que ainda sente de colaborar com a gente, os pontos de entrega são: Sorveteria 40 Sabores, Pastelaria Tona Boa, Loja Castelinho e o Centro de Convivência do Idoso na Coab. E o Pix para doação. Tá com a caneta na mão? Anota aí. 015-276-56705. Muito obrigada a todos os colaboradores, muito obrigada a todo mundo que nos ajudou para que essa live acontecesse. Que Deus abençoe a todos vocês. Eu quero aqui nesse momento desejar esperança a todos nós aqui da nossa cidade, que é uma cidade pequena e que pode crescer muito mais. Afinal de contas, foi nomeada a capital da diversidade cultural do estado. E é essa diversidade que você está vendo aqui hoje, nessa live maravilhosa do nosso Tiago Rosa. Então, muito obrigada a todos vocês. Tem mais uma dança, né? Agora é todo mundo? Agora é todo mundo? Vamos mandar um alô especial a todos os bailarinos? Amanda, Carol, Dina, Isamara, Neto, Evelina, Silvinha, Solange e Thales. Quebra tudo! Aí, vai começar a brigadeira do jeito certo, a brigadeira original. O homem tá na casa, a partir de agora vai começar. É o boyzinho juntamente com o MC Tiozinho. Conexão que deu certo, Bahia e São Paulo. Geral comigo, um, dois, um, dois, três, sete. Aquecimento pra menina que tem um rabetão. Aquecimento pra menina que tem um rabetão. Esse beat é brigadeira pra você ficar maluca. Mistura com mandelão e vai no chão, e vai no chão. Ela vai descer pra praia pra raspa tchecar no chão. Ela vai descer pra praia pra raspa tchecar no chão. Ela vai descer pra praia pra arrastar tchecar no chão. Ela vai descer pra praia pra arrastar tchecar no chão. Beco bodão me dando que cadê? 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 Me dando que cadê? Vem dando um quicadão, vem dando um quicadão. Vem dando um sentadão no paredão. Vem dando um quicadão, vem dando um quicadão. Vem dando um sentadão no paredão. Vem dando um quicadão, vem dando um quicadão. Vem dando um sentadão no paredão. Vem dando um quicadão, vem dando um quicadão. Vem dando um sentadão no paredão. Conexão que deu certo, Bahia e São Paulo. Geral comigo, um, dois, três, sete. Aquecimento pra menina que tem um rabetão. Aquecimento pra menina que tem um rabetão. E esse beat é brigadeira pra você ficar maluca. Mistura com mandelão e vai no chão, e vai no chão.
pra raspa tcheca no chão. Ela vai descer pra praia pra raspa tcheca no chão. Ela vai descer pra praia pra arrastar tcheca no chão. Ela vai descer pra praia pra arrastar tcheca no chão. Vem com o botão, me dá no que cadão. Vem com o botão, me dá no que cadão. Vem com o botão, me dá no que cadão. Vem na pica, vem na pica. Vem com o botão, me dá no que cadão. Vem com o botão, me dá no que cadão. Vem com o botão, me dá no que cadão. Vem dando um quicadão, vem dando um quicadão, vem dando um sentadão no paredão. Vem dando um quicadão, vem dando um quicadão, vem dando um sentadão no paredão. Vem dando um quicadão, vem dando um quicadão, vem dando um sentadão no paredão. Vem dando um quicadão, vem dando um quicadão, vem dando um sentadão no paredão. Que delícia, que delícia, que delícia. Vamos apresentar cada um. Eu tô aqui em cima já. Vou manter a distância um pouquinho. Nossa. Ele que já tá aqui na frente. Esse aqui, gente. Muito obrigado pela presença de vocês na quinta live Dance Show. A gente tem que terminar todo mundo aqui em cima do palco. Galera colocando suas máscaras aqui pra gente. Pra gente terminar com chave de ouro. Lindos e maravilhosos. Vamos às apresentações, tá? Que eu falei o nome de vocês. A gente vai apresentar assim, ó. Neto. Carol, Amanda, Dina, Isa, Sol, Solange, Silvinha, cadê Thiago? Marcelo, Belas Artes, Luma, Conceição, chega pra cá, na produção. Pode ficar aqui com a gente, pode ficar aqui juntinho com a gente. Conceição Guimarães, Priscilinha. Vai estar lá Guimarães, tá não, minha irmã? Jean, vem cá. Vem cá também. Vem cá, vem cá, vem cá. Quer não? É, Evelina, Thales, Tiago. Cadê a Cata? Cadê a Tati? Gente, colaborem com a gente. Façam suas doações. Oi? Jean Rocha, vem cá, Jean. Vem aparecer. Você põe sua máscara e vem aqui. Sou eu, sou a única bonita que não uso, porque eu tenho que falar aqui. Queria agradecer a todo mundo que contribuiu com a gente, todos os patrocinadores, muito obrigada. Nesse momento de pandemia, é muito importante que a gente abrace as causas importantes. Muito obrigada aos nossos convidados, a Cata, muito obrigada a Tati que veio aqui, ao Belas Artes, vou lá conhecer o projeto de vocês. Esses bailarinos maravilhosos, Thiago, vem para cá, o idealizador desse projeto, muito obrigada. Gente, não se esqueçam de colaborar. Quinta live Dance Show. Você pode, você que não assistiu, fala para o seu amigo. Você assistiu e o seu amigo não assistiu, vai continuar no canal, né, Thiago? Curte, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho que vai ter muita coisa boa para vocês. Nesse momento, gente. Oi? As doações, gente, vão até segunda-feira. É, e a palavra da noite que eu escolhi hoje é de esperança. Que a gente possa ter esperança. Tanta gente que a gente conhece é, indo embora por conta desse vírus, então a gente pede que vocês se cuidem e cuidem dos seus. Agora, a gente vai fazer um minuto de silêncio por todas as famílias enlutadas pela perca dos seus entes queridos.
Que Deus conforte o coração de todos vocês. Muito obrigado, essa noite foi linda, foi maravilhosa, foi um afago no coração da gente. Parabéns, Thiago. Um beijo a todos os colaboradores, a toda a galera que nos assistiu. Star Live, Net Barra, Maico Portela, muito obrigada a todos. Parabéns, galera. Muito obrigada, valeu, gente. Até a próxima, se Deus quiser. E as doações vão até segunda-feira. Curte, compartilha, comenta, ativa o sininho, se inscreva no canal do Thiago Rosa. Abrace a sua comunidade. Nos ajude a ajudar alguém. Valeu, gente. Até a próxima, se Deus quiser. Cata Matai, um beijo. Valeu, gente.